sua autoestima é tão elevada. Você se sente capaz de cuidar bem de si mesmo. Você não se importa mais com o que os outros digam. Você se aceita. O que importa é como você escolhe reagir e o que escolhe acreditar. Você se sente a cada dia mais lindo. Porque você se sente amada, se aceita exatamente como é. Se sente feliz com aqui e agora. Por quê? A sua autoestima é alta. Porque você respeita, porque você se sente tão merecedora de tudo que é bom. Você se liberta de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Porque sabe que merece tanto orgulho que é bom de tudo que você faz. Porque você sabe o valor que tem e não precisa provar o seu valor cada dia mais linda. Porque hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode te irritar ou te perturbar, porque você escolhe estar em paz. Cada dia mais linda, valiosa. Você aceita os outros como são, grata, e em troca sua vida aceitam você por como você é. Porque você se sente a cada dia mais linda. Porque você se sente tão segura e a confiança necessária para avançar pela vida com facilidade. Porque você se ama tão exatamente como é. Porque e não exige nada de si mesma para se amar. Porque sua autoestima é tão... Você resolve agora qualquer sentimento de inferioridade que porventura tinha no passado. Porque você se aceita exatamente como é. Você agora sente muito orgulho de tudo que você faz. Porque você se sente a cada dia. Porque você aceita seu... Você se sente a cada dia se sente feliz com você. Você se sente cada vez mais inteligente. Isso se vê porque você se sente tão merecedora de tudo que é bom. Por quê? Você cuida muito bem de si, tanto do seu interior, porque você tem tanto aparência de tudo que você faz e amar. Por quê? Você deixa as críticas para trás, porque você se sente a cada dia mais linda. Por quê? Você se sente calma e à vontade e amar. Mesmo porque você quando se sente a cada centro dia das atenções mais amada. Por quê? Porque você se sente a cada dia mais... Você escolhe agora sentir-se bem consigo mesmo. E grata você merece por sua o amor vida que sente por você. Por quê? Porque você se sente capaz, porque você se sente tão segura. Mesmo você não se importa mais com o que os outros digam ou façam. O que importa é como você escolhe porque reagir. Você se sente e tão valiosa, acreditar a seu respeito. Valiosa. Você se sente amada e se aceita exatamente como é, tão elevada. Aqui. E agora? Por quê? Porque você se sente... A sua autoestima é alta porque você respeita aceita a pessoa que exatamente é. Exatamente. Você se liberta de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Porque você aceita, porque sabe que merece tudo e se sente feliz com você. Por quê? Você sabe o valor que tem e não precisa provar o seu valor. Porque você se sente tão merecedora de tudo. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode te irritar ou te perturbar. Porque você escolhe estar em paz de tudo que você faz. Valiosa. Você aceita os outros como são. Porque você se troca a cada eles dia aceitam você mais lindo como você é. A cada porque dia mais linda, valiosa. Você tem a autoestima e a confiança necessária mais avançar pela vida com facilidade. Porque você se sente a cada dia. Você se ama exatamente como você se sente tão feliz. E não exige nada de si mesmo por sua vida para se amar. Atual. Você dissolve agora qualquer sentimento tão seguro de inferioridade que porventura sobre o centro das atenções. Por quê? Você agora sente muito tão valiosa de tudo que você faz. Por quê? Valiosa. Você se sente a sua autoestima mais tão elevada. Por quê? Porque você se sente cada vez mais inteligente. Isso se vê em exatamente o que você faz. Como é? Você cuida muito bem de si, porque você aceita seu interior, seu corpo, como é, sua aparência, se sente feliz com você. Por quê? Você deixa as críticas para trás de forma fácil e natural. Porque você se sente tão merecedora, valiosa, você se sente calma e à vontade, mesmo quando é
no centro das atenções. Porque você tem tanto orgulho de tudo que você faz. Você escolhe agora sentir-se bem consigo mesma. Porque você merece a cada dia mais lindo. Porque você se sente capaz de cuidar bem de si mesma. Porque você se sente. Você não se importa mais com o que os outros digam ou façam. O que importa é como você escolhe reagir e o que escolhe acreditar. Porque você se sente tão feliz e grata. Você se sente amada e se aceita exatamente como é, aqui e agora. Por que você se sente tão segura? A sua autoestima é alta, porque você respeita a pessoa que é. Por que você se sente tão valiosa? Você se liberta de qualquer necessidade de luta ou sofrimento, porque sabe que merece. Sua autoestima é tão elevada. Por que? Você sabe valor que tem e não precisa provar se seu aceita valor a ninguém exatamente e como é. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode te aceitar seu corpo que você escolhe se sentir feliz com ele. Por quê? Você aceita os outros como são e em troca porque eles aceitam você se sente tão merecedora de tudo que é bom. Você tem a autoestima e a confiança necessária para avançar pela porque vida. Você tem com tanto orgulho de tudo que você faz. Você se ama exatamente como é e não exige nada de si mesmo a cada dia mais linda. Porque você dissolve agora qualquer sentimento de inferioridade e porventura de passado. Você agora sente muito orgulho porque você se sente tão feliz e grata por sua vida atual. Você se sente a cada dia mais valiosa. Por que você se sente tão segura? Mesmo você se sente cada vez mais inteligente. Isso se vê em tudo que você faz. Por que você se sente tão valiosa? Porque você cuida muito bem de si, tanto do seu interior porque sua autoestima é tão elevada. Você deixa as críticas para trás e faz você se aceita exatamente como é e amada. Você se sente calma e à vontade, mesmo quando é o centro que você aceita seu corpo como é e se sente feliz com valiosa. Porque você escolhe agora sentir-se bem consigo mesma. Você merece o amor porque você se sente tão merecedora. Você se sente capaz de cuidar bem de si mesma. Você não se importa mais com o que os outros digam, porque você tem tanto orgulho. O que importa é como você escolhe reagir e o que escolhe acreditar a seu respeito. Porque você se sente amada e se aceita exatamente como é, porque aqui e agora. Cada dia mais linda. Porque você se sua autoestima é alta, porque você respeita a pessoa que é. Você se liberta de qualquer necessidade de luta ou sofrimento por sua vida, porque sabe que merece tudo o que é bom. Por que você se sente tão segura? O valor que tem, e não precisa provar seu valor por ninguém amada. Por que você se sente em um lugar, pessoa ou coisa pode te irritar ou te perturbar? Porque você escolhe estar em paz elevada. Você aceita os outros como são, porque em troca eles aceitam exatamente como você valiosa é. E amada. Você tem a autoestima e a confiança necessária. Porque você aceita avançar pela vida como você é. Se sente feliz com ele. Valiosa. Você se ama exatamente como é. E não exige nada de si mesma para ser porque você se sente tão merecedora. Você dissolve agora qualquer sentimento de inferioridade que porventura tinha no passado. Porque você tem tanto orgulho de tudo que você faz. Você agora sente muito orgulho de tudo que você faz. Porque você se sente a cada dia mais linda. Você se sente a cada dia mais valiosa. Porque você se sente a cada dia mais linda. Porque você se sente, cada vez mais inteligente. Isso se vê em tudo que você faz. Porque você se sente tão cuida feliz muito bem grata, de si, tanto do seu interior amada, como da sua aparência exterior.
Por que você se sente tão seguro? Você deixa as críticas para trás, ficando fácil e valiosa e amada. Por que você se sente calma tão e à vontade, mesmo quando é o centro das intenções? Cada dia mais. Por que sua autoestima é tão elevada? Você escolhe agora sentir-se bem consigo mesma. Você merece esse amor que sabe exatamente como é. Valiosa. Você se sente capaz de cuidar bem de si mesma. Você não se importa mais com o que os outros digam ou façam. Como é? O que importa é feliz como você escolhe reagir e o que escolhe acreditar a seu respeito. Você se sente amada porque se aceita, se sente exatamente como é, de tudo que é bom e agora. Por quê? Valiosa. A sua autoestima é alta porque você respeita e tem tanta pessoa orgulho que é, de tudo que você porque faz. Você se sente por cada dia. Você se liberta de qualquer necessidade valiosa de luta porque você ou se sente a cada porque dia que sabe que merece linda tudo o que é por bom. Porque você se sente. Você sabe porque o valor você que se tem sente a cada dia. Não precisa provar e o seu valor a ninguém. Hoje, nenhum lugar, porque você pessoa, se tão feliz, coisa grata pode te irritar por sua vida ou te abençoar, porque você escolhe estar em paz. Por que você se sente tão segura? Você aceita mesmo que os outros como são, das intenções. Em troca, eles aceitam você como você é. Por que você se sente tão valiosa? Você tem a autoestima e a confiança necessária para avançar pela vida. Por que sua autoestima é tão valiosa, elevada? Você porque se ama exatamente como é e não exige nada de si mesmo se aceita, para se amar se exatamente mais como é. Você dissolve agora qualquer sentimento de inferioridade que porventura você aceita seu corpo como porque é. Você se sente feliz com cada dia mais. Você agora sente muito orgulho de tudo que você faz. Por que você se sente tão merecedora de tudo que é bom? Cada dia mais. Por que? Valiosa. Você se sente cada vez mais inteligente. Porque você isso tem se vê tanto orgulho que você em tudo que você faz. Por que você se sente a cada dia mais linda? Você cuida muito valiosa bem de si. Você se sente a do cada interior dia mais linda. Sua aparência exterior. Por quê? Por que você se sente? Você deixa as críticas para trás mais de forma fácil e natural. Você se sente calma e à vontade, porque você se sente mesmo tão feliz quando é grato ao centro das atenções, sua vida atual valiosa porque e amada. Por que você escolhe se agora tão segura, sentir-se bem mesmo consigo mesmo? Que centro você se merece dia, o amor porque que sente por você. Valiosa e amada. Por que você se sente capaz tão valiosa de cuidar bem de si mesmo? Porque você não se importa mais com o que os outros se digam, porque fácil, sua autoestima o que importa é como elevada, você escolhe reagir e o que escolhe acreditar a seu respeito. Porque você se sente amada e se aceita exatamente como é, por aqui e agora. Valiosa e amada. A sua autoestima é alta, porque você aceita, porque você respeita como é a pessoa que é. Se sente feliz com a cada dia mais linda. Você se liberta de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Porque sabe você que merece tão merecedor que é bom, de tudo que é bom. Você sabe o valor que tem e não precisa provar que você tem tanto orgulho de tudo que você faz. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode te irritar a cada dia porque você escolhe estar em paz. Porque você aceita os outros como são mais amados e em troca eles aceitam você como você é. Porque você tem a autoestima e a confiança necessária para sua vida avançar pela vida com facilidade e amada. Por que você se sente tão segura exatamente mesmo é que seja e não exige nada de si mesmo para ser mais linda, valiosa? Porque você dissolve agora tão qualquer sentimento de inferioridade que porventura tinha no passado? Porque sua autoestima é tão elevada. Você agora sente muito orgulho de tudo que você faz. Porque você se aceita, você se sente a cada dia mais valiosa, valiosa e amada.
Você se sente que cada vez mais inteligente. Isso se vê em tudo. Se sente feliz porque você se sente por cada dia mais linda, valiosa. Você cuida muito bem de si, tanto do seu interior. Você se sente tão merecedora de tudo que é porque você se sente a cada dia mais linda. Você deixa as críticas para trás de forma fácil porque você tem tanto orgulho de tudo que você faz. Você se sente calma e à vontade, mesmo quando é porque você se sente a cada dia mais linda. Por quê? Você escolhe agora sentir-se bem consigo mesmo. Mas você merece o amor que você sente por você. E amável. Você se sente capaz de cuidar bem. Você se sente tão feliz e grata. Você não se importa mais com o que os outros digam ou façam. O que importa é como você escolhe reagir. Porque você se sente tão segura, acreditar, mesmo que seu respeito seja o centro das intenções. Porque você se sente amada e se aceita exatamente como é. Porque você se sente tão valiosa. Porque a sua autoestima é alta. Porque você respeita a sua autoestima é tão elevada. Porque valiosa. Você se liberta de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Você se aceita. Porque sabe que merece tudo o que é bom. Porque você sabe o valor que tem. Porque não precisa provar seu valor. Como é. Se sente feliz com ele. Porque você por se sente. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode te irritar ou te perder. Porque você se sente tão merecedora estar em paz. De tudo que é bom. Porque você se sente. Você aceita os outros como são. Em troca, você tem eles aceitam você de tudo que você faz. Por quê? Porque você tem a autoestima e a confiança. Porque você se sente a cada dia vida mais linda com facilidade. Por quê? Você se ama exatamente como sente a cada dia. E não exige nada de si mesmo para se amar. Valiosa. Você dissolve agora qualquer sentimento se de inferioridade e grata porventura por sua vida atual. Cada dia mais linda, valiosa e você agora você se sente tão segura de tudo mesmo que seja o centro das atenções. Porque você se sente a cada dia mais linda. Porque você se sente tão valiosa. Porque você se sente cada vez mais inteligente. Porque sua autoestima é tão elevada. Valiosa e amada. Você cuida muito bem de si, porque você tanto se do seu interior exatamente como sua aparência. Porque você se sente a cada dia mais linda. Você valiosa, deixa as críticas porque para você trás, aceita fácil seu corpo e natural. Como é, e se sente feliz com ele. Porque você se sente calma e à vontade, linda, mesmo quando é valiosa, o centro das atenções. Porque você se sente tão merecedora de tudo que é bom. Você escolhe agora sentir-se bem consigo mesma. Você merece porque você tem tanto orgulho de tudo que você faz. Você se sente capaz de cuidar bem de si mesmo. Você se sente. Porque você não se importa mais com o que os outros digam ou façam. O que importa é como você escolhe reagir e o que escolhe acreditar. Você se sente a cada dia mais amada. Você se sente amada e se aceita exatamente como é. Porque você se sente tão feliz. A sua autoestima é alta. Por sua vida. Porque você se respeita a cada a pessoa que é linda, valiosa. Porque você se sente tão segura. Você se liberta de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Porque sabe que merece tudo o que é bom. Porque você se sente tão valiosa. Você sabe o valor que tem e não precisa provar o seu valor. Porque sua autoestima é tão elevada. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode te irritar ou te perturbar. Exatamente. O que você escolhe é estar em paz. Porque você se sente a cada dia mais linda. Você aceita os outros como se são. Aceita seu em troca, eles aceitam você. Se sente feliz com você. Por quê? Porque você se sente. Você tem a autoestima e a confiança necessária para porque pela você se sente tão merecedora de tudo que é bom. Você se ama porque exatamente se como é cada dia, e não exige nada de si mesmo. Porque você tem tanto orgulho de tudo que você faz. Você dissolve agora qualquer sentimento de inferioridade. Porque você se sente a cada dia mais linda, valiosa porque amada.
Você agora sente muito orgulho. Porque você se sente a cada dia mais amado. Você se sente a cada dia. Você se sente a cada dia mais valiosa. Porque você se sente tão feliz e você se sente cada vez mais inteligente. Isso se vê em tudo que você faz. Porque você se sente tão segura, mesmo que seja muito intenso, tanto do seu interior como da sua aparência. Porque você se sente tão valiosa? Porque você deixa as críticas para trás de forma fácil? Porque sua autoestima é tão elevada? Você se sente calma, valiosa e amada? Porque você se aceita exatamente como é? Porque você se sente a cada dia mais linda, valiosa? Porque você aceita seu corpo como é e se sente feliz com ele? Porque você se sente a cada dia mais linda, valiosa? Porque você se sente tão merecedora de tudo que é bom? Porque você se sente a cada dia mais linda? Porque você tem tanto orgulho de tudo que você faz? Porque você se sente a cada dia mais linda, valiosa e amada? Porque você se sente a cada dia mais amada? Porque você se sente a cada dia mais linda, valiosa e amada? Porque você se sente tão feliz e grata por sua vida atual? Porque você se sente a cada dia mais linda? Porque você se sente tão segura e amada? Mesmo que seja o centro das atenções. Por quê? Porque você se sente. Porque você se sente tão valiosa. Valiosa e amada. Porque sua autoestima é tão elevada. Por quê? Porque você se aceita exatamente como é. Porque você aceita seu corpo como é e se sente feliz com ele? Por quê? Porque você se sente tão merecedora de tudo que é bom? Por quê? Porque você tem tanto orgulho de tudo que você faz? Porque você se sente a cada dia mais linda? Por quê? Porque você se sente a cada dia mais amada? Por quê? Porque você se sente tão feliz e grata por sua vida atual? Porque você se sente tão segura, mesmo que seja no centro? É necessário mais avançar pela vida com facilidade. Porque você se sente a cada dia. Você se ama exatamente. Porque você se sente tão feliz. E não exige nada de si mesmo por sua vida se atual. Por quê?
você dissolve agora qualquer sentimento de inferioridade, mesmo que passe por o centro das atenções. Você agora se sente muito tão valiosa de tudo que você faz. Por quê? Valiosa. Você se sente a sua autoestima é tão elevada. Por quê? Porque você se sente cada vez mais inteligente. Isso se vê em exatamente o que você faz. Como é? Por quê? Você cuida muito bem de si. Porque ânsia sei o interior como a sua aparência. Se sente feliz com ela. Você deixa as críticas para trás de forma fácil e natural. Porque você se sente tão merecedora, valiosa. Você se sente calma e à vontade, mesmo quando é o centro das atenções. Porque você tem tanto orgulho de tudo que você faz. Você escolhe agora sentir-se bem consigo mesma. Porque você merece a cada dia mais lindo. Porque você se sente, você se sente capaz de cuidar bem de si mesma. Você, se sente você não se importa mais com o que os outros digam ou façam. O que importa é como você escolhe reagir e o que escolhe acreditar. Você se sente mais feliz e grata. Você se sente amada e se aceita exatamente como é, aqui e agora. Por que você se sente tão segura? A sua autoestima é alta, porque você respeita a pessoa que é. Porque você se sente tão Você se liberta de qualquer necessidade de luta ou sofrimento. Porque sabe que merece sua autoestima é tão elevada. Porque você sabe o valor que tem e não precisa provar seu valor exatamente e como é. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa pode te você aceita seu corpo que você escolhe e se sente feliz com. Você aceita os outros como são, e em troca que eles aceitam, você se sente tão merecedora de tudo que é bom. Você tem a autoestima e a confiança necessária para avançar pela vida. Porque você tem tanto orgulho de tudo que você faz. Você se ama exatamente como é e não exige nada de si mesmo a cada dia mais linda. Você dissolve agora qualquer sentimento de inferioridade porventura mais avançada. Por quê? Você agora sente muito orgulho porque você se sente tão feliz e grata por sua vida atual. Você se sente a cada dia mais valiosa. Por que você se sente tão segura? Mesmo você se sente cada vez mais inteligente. Isso se vê em tudo que você faz. Por que você se sente tão valiosa? Porque você cuida muito bem de si, tanto do seu interior, porque sua autoestima é tão elevada. Por quê? Você deixa as críticas para trás, fácil você se aceita exatamente valiosa como é. Você se sente calma e à vontade, mesmo quando é o centro que você aceita seu corpo como é e se sente feliz com valiosa. Porque você escolhe agora sentir-se bem consigo mesma. Você merece o amor. Porque você se sente tão merecedora. Você se sente capaz de cuidar bem de si mesma. Você não se importa mais com o que os outros digam. Porque você tem tanto orgulho. O que importa é como você escolhe reagir e o que escolhe acreditar a seu respeito. Porque você se sente amada e se aceita exatamente como é. Porque aqui e agora. Você a sua autoestima é alta porque amada. Você respeita a pessoa que é. Porque você se liberta de qualquer necessidade de luta ou sofrimento por sua vida. Porque sabe que merece tudo o que é bom. Porque você se sente você tão sabe segura, o valor que tem e não precisa provar o seu valor. Por ninguém amada. Porque você hoje, se sente em um tão lugar. Valioso. Pessoa porque ou coisa se pode te irritar ou te perturbar, porque você escolhe estar em paz. Elevada. Porque você aceita os outros como são, porque em troca eles aceitam exatamente você como valiosa você é. E amada. Porque
Você tem a autoestima e a confiança necessária. Porque você aceita avançar pela vida como ela. Se sente feliz com valiosa. Você se ama exatamente como é. E não exige nada de si mesma para ser. Porque você se sente tão merecedora. Você dissolve agora qualquer sentimento de inferioridade que porventura tinha no passado. Porque você tem tanto orgulho de tudo que você faz. Você agora sente muito orgulho de tudo valiosa. Porque você se sente a cada dia. Você se sente a cada dia mais valiosa. Porque você se sente a cada dia mais. Porque você se sente. Você se sente cada vez mais inteligente. Isso se vê em tudo que você faz. Porque você. Porque você se sente. Você cuida muito bem de si, tanto do seu interior como da sua aparência exterior. Por que você se sente tão segura? Você deixa as críticas para trás, ficando fácil e valiosa e amada. Porque você se sente calma e tão à vontade, mesmo quando é o centro das intenções. Cada dia mais. Porque sua autoestima é tão elevada. Você escolhe agora sentir-se bem consigo mesma. Você merece esse amor que sabe exatamente como é. Valiosa. Você se sente capaz de cuidar bem de si mesma. Você não se importa mais com o que os outros digam ou façam como é. O que importa é feliz como você escolhe reagir e o que escolhe acreditar a seu respeito. Você se sente amada porque se aceita, você se sente exatamente como é, de tudo que é bom e agora. Por quê? Valiosa. A sua autoestima é alta. Porque você respeita porque você tem tanta pessoa orgulho que é, de tudo que você porque faz. Você se sente por cada dia. Você se liberta de qualquer necessidade de luta. Porque você ou se sente a cada porque dia que sabe que merece linda. Tudo o que é porque. Bom. Porque você se sente. Você sabe porque o valor você que tem a cada dia e não precisa provar amar o seu valor porque a ninguém. Hoje, nenhum lugar que você soa tão feliz, coisa grata pode te irritar por sua vida valiosa, porque você escolhe estar em paz. Por que você se sente tão segura? Você aceita mesmo que os outros como são, das atenções. Em troca, eles aceitam você como você é. Por que você se sente tão valiosa? Você tem a autoestima e a confiança necessária para avançar pela vida. Por que sua autoestima é tão valiosa, elevada e amada? Você se ama exatamente como é e não exige nada de si mesmo você se aceita para se amar exatamente como é. Você dissolve agora qualquer sentimento de inferioridade que porventura você aceita seu corpo como é. Você se sente feliz com cada dia. Você agora sente muito orgulho de tudo que você faz. Porque você se sente tão merecedora de tudo que é bom. Cada dia mais. Por quê? Valiosa. Você se sente cada vez mais inteligente. Porque você isso tem se vê tanto orgulho que você de tudo que você faz. Por que você se sente a cada dia mais linda? Você cuida muito valiosa. Bem de si. Você se sente a do seu cada interior dia mais linda. Sua aparência exterior. Por quê? Por que você se sente? Você porque deixa você as sente críticas para trás mais fácil e natural. E por quê? Você se sente calma e à vontade, porque você se sente tão feliz quando é grato centro das por sua vida atual, valiosa porque e amada. Por que você escolhe se agora tão segura, sentir-se bem mesmo consigo mesmo? Centro você merece o amor que você sente por você, valiosa e amada. Por que você se sente capaz se sente tão de cuidar bem de si mesmo? Por quê? Você não se importa mais com o que os outros digam, porque faz. Sua autoestima o que importa é como elevada. Você escolhe reagir e o que escolhe acreditar a seu respeito. Porque você se sente amada porque e se aceita exatamente como é, por aqui e a valiosa e amada. A sua autoestima é alta porque você aceita, porque você respeita como é, a pessoa que é, se sente feliz com se a cada dia porque mais linda. Você se liberta de qualquer necessidade de luta ou sofrimento, porque sabe você que se merece sente tão merecedora que é bom, de tudo que é bom. Se sente a cada por dia. Você sabe o valor que tem e não precisa provar que seu você valor tem tanto orgulho de tudo que você faz. Hoje, nenhum lugar, pessoa ou coisa porque pode te irritar a cada dia porque você escolhe estar em paz.
você aceita os outros como são. Mais amado, em troca, eles aceitam você como você é.